Bom, o grupo surgiu no ABC em 1989. De lá para cá nós já montamos. Esse é o 11º espetáculo. A gente monta espetáculos e fica muito tempo com ele, com esses espetáculos em cartaz, sabe? E sobre a ideia de montar esse espetáculo, acho que eu deixo para eles comentarem um pouco. Só isso do grupo? Bom, o grupo trabalha, a gente trabalha com uma pesquisa sobre espaço não convencional. O que é isso? É trabalhar com espaços que não o teatro. Então, dentro dessa trajetória de pesquisa do grupo, a gente fez um espetáculo em 2004 dentro de um banheiro público, debaixo do Viaduto do Chá. Depois nós fizemos em 2005 no SESC Consolação. A gente fez em três ambientes: na lanchonete, no elevador e na cobertura do edifício do SESC. Em 2005 a gente também fez um outro espetáculo que foi para Portugal, chamado Campo de Trigo. A gente apresentou dentro de uma igreja. O que mais? Aí fizemos Amada, que foi o nosso penúltimo espetáculo. Foi dentro de um prédio abandonado no bairro do Bom Retiro, um prédio de 7 andares. E o Hamlet, a gente já fez em alguns lugares. Fizemos numa casa da Maria José de Carvalho, que foi a primeira professora de artes da ECA, de dicção, uma casa antiga. Então, lá nesse espaço, por exemplo, o grupo circulava no jardim dos fundos da casa. A gente não entrava na casa, a gente ficava só no jardim circulando com os espectadores. Então, essa é a pesquisa do grupo, para estabelecer, tentar estabelecer uma relação entre espectador e os atores. A gente trabalha muito com esse ponto, esse foco, o espaço convencional. Por quê? Para tentar estabelecer, quebrar principalmente esse limite entre cena e espectador. Hoje foi uma experiência diferente aqui, porque num palco italiano. Nós já tivemos outras com o palco italiano, só que a gente coloca o público junto com a gente no palco, porque esse não deu. Mas a gente emenda tudo, palco, plateia e faz uma coisa só. Acho que agora eu falei muito, né? Acho que para complementar a coisa do grupo, na verdade, né, desde a fundação, o Gil e a Solange fazem parte. Aí, quando a gente fez o Evangelho, que foi essa peça que o Gil falou que foi embaixo do Viaduto do Chá, que foi quando a gente entrou no grupo, a Roberto, Daniel, eu, o Edu não fazia como ator, mas ele fez a luz do espetáculo. Então, aí a gente está com essa formação desde 2003, 2004, quando a gente fez esse espetáculo. E aí, desde de lá, a gente tem esse trabalho, vem desenvolvendo esse trabalho de pesquisa. Aí, no Hamlet, que a gente queria trabalhar um clássico, né, desconstruir um clássico, compreender melhor, brincar com isso. E aí tinha algumas coisas que a gente queria pesquisar. Então, foi uma pesquisa longa e a gente trabalhou algumas coisas em relação à sonoridade, à música. Aí, até por isso, aí tem o Rafael, né, que toca ao vivo os instrumentos, tem a questão da música, tem a questão do som, da mixagem, né, da música eletrônica. A gente também trabalhou a questão da espacialidade, né? Então, a gente treinou viewpoint, essa questão da relação com o espaço e as várias possibilidades que isso traz. Então, veio com esse desejo de aprofundar a nossa pesquisa, né, para além do que a gente tinha ido até a Amada, que era o trabalho anterior, onde a gente já tinha trabalhado algumas coisas nesse sentido. Mas, na verdade, onde a gente descobriu algumas coisas e a gente queria aprofundar. E aí, com o Hamlet, nós tivemos essa possibilidade e de trabalhar um texto, porque apesar de é uma versão, né, é uma escrita, né, do Evil, que reescreveu o texto a partir de cenas que a gente apresentava, então a gente lia textos. A gente não trabalhou só com a versão do Shakespeare. A gente trabalhou com uma versão também do Saxo Grammaticus, que é só uma fábula muito anterior da versão do Shakespeare, e as diversas versões também do texto do Shakespeare, porque essa que a gente lê mais comumente é a mais conhecida, mas ele tem versões anteriores a essa. A gente trabalhou essa questão do tempo, do texto.
O Evil reescreveu esse texto baseado nas propostas de cena na dramaturgia cênica, né? Então a gente lia e trazia também cenas e textos, tal, e a partir disso o Evil também reescreveu esse texto, que é o texto que a gente tem hoje, né? A partir dessas versões, a partir de cenas que a gente achava importante. E tem todo um trabalho também, não só com... A gente trabalha com uma questão não de personagem, mas de figura, né? O que vem a ser isso? É uma mistura, na verdade, né? Entre uma criatura e entre nós atores. Então, às vezes, em cena, somos nós atores mesmo que estamos falando em nosso nome mesmo. Não tem um personagem, é o nosso discurso. Por isso que a gente usa como roupa base esse uniforme com os nossos nomes. E como tem sido estar com esse espetáculo em cidades do interior? Ah, tem sido muito interessante. Comenta um pouco como é que foi a experiência na estação de trem lá em Pinda. É, lá foi em Pinda. Aqui foi a terceira, só para localizar, né? Nesse ano. Aqui foi a terceira cidade. Em Pinda era uma estação de trem onde não se tinha muita estrutura e tinha uma sala muito grande e uma porta a quantos metros do trilho do trem? Uma plataforma, uma né? Uma plataforma. Dois metros. Que o trem passou 3 vezes durante o espetáculo e a terceira vez ele passou durante 10 minutos. Acho que foi uns 3,5. Parecia 10. Foi um estrão de tempo, foi muito tempo. Então a gente lida... A gente lida muito com essas novidades, essas coisas. Como chama isso? Com as relações. Está acontecendo no momento. É, exatamente. Né? Chegando na história de Pinda, a cena da Ofélia, que é a hora que a Ofélia está indo embora, né? Que é essa penúltima cena de colocação do espetáculo que é o Dani que faz, que hoje inclusive o menino a deixa é. Deixa para mim a última sorte. Né? E geralmente as pessoas deixam. Hoje o menino daqui foi a primeira vez que isso aconteceu. Eu estava preparado, eu estava esperando isso acontecer um dia, porque a sorte está ali. Eu não coloco uma sorte diferente, é a minha sorte. E se alguém não quiser me dar sorte, ok, então você pega a sua sorte. E todos têm uma sorte bonitinha, né? E a da Ofélia é uma sorte pesadíssima. Por isso que ele pega para ele, entendeu? Mas o menino hoje quis. Mas o interessante é que, por exemplo, quando a Ofélia estava saindo de cena lá em Pinda, o trem passando de fundo, parecia que a Ofélia ia se jogar, como se teve no trem. O guarda da estação, por exemplo, já veio correndo, tipo assim, achando que... Porque lá eu não morri com a rede. Eu, como tinha acontecido... Na verdade, foi uma fatalidade. Esqueceu-se a rede e eu disse como resolver o final da cena. O trem resolveu tudo, porque o trem passou no momento da minha cena e ela foi embora no trem da morte. Passou uns 3, 4 minutos o trem, a gente parou o espetáculo e as pessoas viam o trem passando. E os pedaços da Ofélia. Acho que é legal falar que assim, o espetáculo ele tem uma sequência de trabalho em que a gente aguçou muito a escuta do público, né? Então o público ele é um coautor, porque ele sinalizava para a gente o que podia estar demais, o que simbologias que estavam além de uma compreensão, estava assim, fechado para o grupo. Então ele foi dando pistas para a gente poder ir dando um traço mais forte para o espetáculo. Então quando a gente viaja, o trajeto mais interessante é quando a gente estreou essa casa que foi dita, a gente fez muito para escolas, para jovens, que nem tem hábito de ir em teatro. E aí tem um frescor nesse olhar para esses códigos teatrais que isso motiva muito a gente a limpar, a dar outras camadas para o trabalho. Então quando a gente viaja também, além, né, que uma coisa que é bem forte essa relação com cada espaço, não é assim também, a gente tem que usar esse espaço de tal, tem que usar tudo, tem uma porta, vamos usar, não é usar o espaço. Se relacionar com o espaço e se relacionar com a visão desse público específico, né? Dessa cidade de Pinda, de Lençóis, aqui também, né? Como é que você vai gerar isso? Eu achei extremamente interessante a ideia de
comentei com a Tereza, diálogo textual, a cena que ela faz, essa imagem aqui, para mim foi associada à cena do Hamlet que o Wagner Moura fez, que tinha câmera, que era um ator filmando, me aparecia no telão. De imediato eu já fiz essa associação de diálogo de texto mesmo, que é extremamente rico para o universo de literatura, de memória, né? Eu estou falando isso porque meu projeto de mestrado é sobre a memória na construção do texto. E vocês, o tempo todo, vocês acionam a memória do público para uma referência textual, tanto de Hamlet, como até no começo, quando a questão de perguntar do presidente. Então, isso é, a peça é extremamente ligada à questão memorial mesmo, de fazer memória a essa construção textual. Eu achei isso extremamente interessante. O nome da peça traz isso à tona, né? Muito interessante. A ideia dele, um homem fazendo a personagem feminina, daquela questão do teatro de Shakespeare, que o homem, que a mulher não interpretava. Então, a Ofélia, feita por um homem, até para trabalhar com adolescente, isso é extremamente educativo. Eu uso o texto teatral para trabalhar com adolescente. Então, até por isso que eu estou falando dessa questão da memória. Eu gostei muito mesmo disso, desses signos, né? Muito fortes. Tem uma coisa bem legal, assim, quando a gente fez essas apresentações na Casa Amarela, lá na Ipiranga, que quando os jovens iam assistir, né, e era muito interessante porque algumas pessoas de teatro, amigos nossos, iam ver também. E aí essas pessoas falavam assim, ah, mas é muito fechado, só a gente de teatro que vai entender. E que não sei o que, não sei o que. Aí, meu, e os adolescentes de 14 anos e falavam umas coisas incríveis. Tipo assim, os caras assistiam assim, um negócio, e falavam assim, não, porque não sei o que, tá não sei o que, porque essa relação desse personagem, porque a mãe com o filho, porque ele faz isso, porque ela deu o coração pra ele, e ele fez. Eles entendiam, assim, eles tinham uma... Esquematizava uma leitura. Uma, né? Apropriação, assim, de uma leitura muito legal. E aí a gente começou a sacar o quanto, na verdade, é preconceito de quem faz de subestimar a leitura. Exatamente. E a gente mesmo tem um ranço, né? Que a gente queria trabalhar um clássico para brincar com isso mesmo, né? Pra trazer... A gente percebeu o quanto de ranço, na verdade, o quanto de preconceito era nosso mesmo. Sim, era fazendo e nosso enquanto classe mesmo. Né? E aí a gente tem essa leitura da construção mesmo da cena que você falou, de que tudo é dramaturgia. Então, os elementos são dramaturgia. Né? Então, tudo diz alguma coisa. Então, os materiais de cena, né? O material com que o figurino é feito, do que o sapato é feito, do que a coroa é feita, a cor. Então, assim, a gente pensou nessa questão das coisas de plástico, né? da questão do osso. A gente começou a brincar com materialidade, com textura, em brincar com uma coisa mais moderna e uma mais contemporânea, né? mais contemporânea e uma mais antiga, e tentar brincar com isso. Porque é justamente isso, assim, uma coisa que a gente aprofundou nesse trabalho foi pesquisar isso, né, da leitura mesmo, que tudo proporciona, que tem a ver com memória, porque tem a ver com o repertório que a pessoa tem quando ela se depara com aquilo e o que ela aciona nela para dialogar. E isso é muito legal, porque isso deixa vivo, isso não, é o que o teatro é. Isso acontece, catarse isso, né? Acontece aqui, naquele momento, né? Nesse momento que acontece, presente. É esse encontro. E só uma coisa, fazer Hamlet pra gente, mais do que se apropriar dos textos, seja do Shakespeare, dos saxos gramáticos, tentar estabelecer uma relação do que nós brasileiros temos a ver com isso. Porque senão não teria o menor sentido pra gente. Então, como trazer isso para cá sem dizer que isso aqui é Brasil? Então, quem faz o ajuste, se é o senhor, que é essa cidade que a gente tanto fala, é Brasil, enfim, aonde fica isso?
Isso pode ser em qualquer lugar. Então, assim, eu acho que essa foi a nossa maior... O nosso maior desafio. Como por isso que vem a questão de falar, conversar sobre os presidentes. E aí é você, espectador, que faz esse ajuste. Com elementos poéticos, né? Não dizer claramente assim, que é Brasil, mas com elementos poéticos, com algumas imagens, com algumas coisas, algum som, você dá pistas de que isso também é o Brasil. Né? E deixar claro, mas de um jeito poético, sem ter que falar. Né? Ah, é Brasil. É isso? Mas só uma coisa, boa parte desses assuntos, agora vou fazer publicidade, tá? Boa parte desses assuntos estão num livro que eu escrevi. Ai, que está esgotado. Já saiu a segunda edição. Então chama-se A Dramaturgia e a Encenação no Espaço Não Convencional. E boa parte desses assuntos está lá, refletido lá. Tá a gente tem um caderno de artigos também que a gente fez especificamente desse trabalho. A gente pode trocar ideia. Nossa, está no nosso blog, né? É, os textos estão no blog. Estão no blog. Artiums.blogspot.com. Tá bom? Vai aparecer no. Embaixo. Obrigada. Obrigada. Agora a gente vai trabalhar. Vai descansar. Pode ela.